destaques policiais de hoje, olha só, uma mulher saía da academia no setor Água Branca, em Goiânia, na Avenida Olinda. Ela saía da academia e foi abordada por bandidos, mas eles não esperavam que se tratava de uma policial militar. Este daí foi morto, você viu, ele estava com tornozeleira eletrônica. Era Samuel Costa dos Santos, de 21 anos, que acumulava inúmeras passagens e condenações por crimes diversos. O comparsa dele conseguiu fugir. Sabe o que ele fez, Luciana? Estava com a tornozeleira e colocou um papel alumínio lá na tentativa de enganar o monitoramento, mas se deu mal. Ainda bem que se deu mal, né? Porque eles atacaram uma policial bem treinada, que estava apaisando, estava de folga, estava saindo da academia. Quando ela percebeu essa história, o que ela fez? Ela sacou a arma e atirou. Matou um dos bandidos e o outro conseguiu escapar. Eu espero que não por muito tempo, que a polícia consiga colocar as mãos nesse bandido. Olha só como é que eles agem, né? A pessoa está saindo da academia, chegam armados e fazem essa situação toda. Agora vamos falar também de outra ação importante, essa aí, olha. O COD, é o Comando de Operações de Divisas da Polícia Militar, mais uma vez, recuperou um veículo roubado e apreendeu, gente, 500 quilos de maconha perto da cidade de Serranópolis, ali na região sudoeste do estado, na GO-184. Nessa abordagem feita pelos policiais, Pablo Iago Fernandes Nascimento, de 22 anos, abandonou o carro e fugiu, mas foi capturado, foi preso. Ele estava levando essa droga e receberia 10 mil reais pelo trabalho. Trabalho nada, né? Por essa malandragem, por essa picaretagem. Agora, quer chamar a atenção, hein? O que esse COD está trabalhando e que está apreendendo de drogas, especialmente maconha, não é brincadeira. Eu não tenho dúvidas, já deve estar chegando a quase 9 toneladas de drogas apreendidas pela Polícia Militar só este ano. Parabéns por esse trabalho, viu? E Polícia Militar agindo aí em conjunto com a Polícia Civil, é isso que a sociedade quer.